pessoal, tudo bom? Daniel Saraiva aqui com vocês, diretamente para o canal Clube Mundo Rodoviário. E operando a câmera comigo. E pessoal, beleza? Felipe Fernandes na área aí, ó. Vou mostrar para vocês a carreta itinerante do Museu das Olimpíadas. Então, galera, a gente está aí nessa série de vídeos mostrando, né, os elementos, os veículos comerciais que tem passado aqui em Belo Horizonte referente às Olimpíadas. Eu mostrei para vocês, né, estava lá no revezamento da tocha olímpica aqui em Belo Horizonte, mostrei para vocês, o link vai estar aqui em cima, ó, mostrando os ônibus que faziam parte, os caminhões que faziam parte, e agora a gente está aqui com a carreta itinerante. Bom, esse vídeo está aqui no quadro Curiosidades, onde que eu vou mostrar para vocês a versatilidade de um implemento, né, Felipe? Exatamente. De como o implemento, ele pode ser configurado não apenas para transporte de cargas, mas também para ser transformado como é que eu posso falar, Felipe? As possibilidades, né? De ser transformado em um local de evento, local, né? De evento. Onde que a gente pode fazer algumas instalações, né? E nós estamos aqui na Praça JK, na região centro-sul de BH. Aqui a gente tem a Serra do Curral, ó, ao fundo. Está fazendo muito frio nesse inverno aqui em Belo Horizonte. Por isso eu estou bem agasalhado, Felipe, também, né, Felipe? Fazendo frio demais. Ele conta um pouquinho, resumidamente, um pouco da história das Olimpíadas, de tudo que aconteceu, né? Os momentos mais marcantes e tudo mais. Vai estar aqui, hoje é terça-feira, amanhã, quarta-feira, é o último dia, daqui ela já vai para Juiz de Fora. E tem vários brindes, né, aqui, ó, a gente ganhou esse botão. Mostra seu botão aí também, Felipe. A gente ganha bota, a gente ganhou vários brindes aqui do Bradesco. Quem está promovendo isso é o Bradesco. E tem um detalhe, o cavalo mecânico que eles estão utilizando, galera, é um Volkswagen Constellation. Aqui, como vocês podem ver, ó, eles fizeram aqui um sistema de acabamento, onde que esconde a roda. Olha que legal, galera. E é o implemento da Truck Van, né? Truck Van. Olha só que legal. Que legal aqui, ó. O acabamento dá uma continuidade e ainda tem uma iluminação aqui, ó. Isso aqui de noite deve ficar muito bonito, né, Felipe? Esse acabamento. E ele tem ar-condicionado. Vou mostrar lá dentro como é que é lá. É claro, óbvio que a gente já foi lá, né, Felipe? Vamos lá conferir. Vamos lá, de novo. Olá, bem-vindo. Obrigado. Olá, bem-vindo. Aqui, ó, tapete vermelho que não pode faltar, né, pra quem visita. Aqui, galera, como é que foi transformado esse implemento? Aqui a gente tem um sistema de ar-condicionado, aqui a gente tem uma cortina de ar para impedir que o ar quente entre no compartimento, ele é todo isolado hermeticamente, sistema de iluminação, nem parece que a gente está dentro de um implemento, né, Felipe? Nem parece. Aqui a gente tem as tochas, a tocha de Atenas e a tocha de Londres, que são das duas Olimpíadas. Aqui a gente tem os televisores, né, que passam vídeo a todo momento, mostrando os melhores momentos das Olimpíadas. Aqui nós temos fotos e os quadros. Aqui nós temos um totem interativo, onde que a gente pode ver aqui os modelos das tochas. Aqui nós podemos ver as medalhas, cartazes, e aqui as participações femininas. Aqui nós temos outro totem, onde que mostra a cronologia da Olimpíada, da Paralimpíada também, das disciplinas olímpicas e paralímpicas. Aqui nós temos o kimono que foi utilizado pelo atleta Fábio Campos, em 2004,
E aqui a camiseta utilizada pelo atleta Leila, do vôlei. Aqui nós temos um outro pôster. Vocês podem observar que o espaço está sendo bem utilizado, né, Felipe? Aqui a gente tem um sistema elétrico. Olha o espaço bacana que tem aqui. Felipe, dá um pouco aí da sua opinião. Gostei bastante de conhecer a história da Rádio de Vida, né? E a gente vai acabar de vir passejando. Muito bem acabado, um tremendo e muito bem utilizado. Gostei mesmo. O pessoal caprichou aí, tremendo. Fala um pouco sobre esse totem aqui. Muito interessante, interativo. Pra quem não viveu as outras Olimpíadas, né? Vai ver aqui. As delegações participaram, o começo e até o atual. Bacana mesmo. O que mais que você pode mostrar aí pra gente? O mapa da cidade do Rio de Janeiro. Interativo, né? Interativo, você vai clicando aqui, vai falando onde vai ter as competições. É, pra quem nunca foi no Rio de Janeiro. E aqui, ó, a gente vai ter competição aqui, ó. De futebol na Arena Amazônia. Pessoal do Amazonas aí que acompanha o nosso canal, Fonte Nova em Salvador, pessoal de Salvador que acompanha o nosso canal, ó, vai ter futebol lá e vai ter ônibus das delegações lá, né? Vai ter lá. O pessoal ficar atento pra poder clicar bastante lá. E a gente vai ter que correr atrás também, pra alguma coisa. A Arena Corinthians lá em São Paulo vai ter também e, claro, no Mineirão também vai ter. E a gente vai correr atrás, a gente vai fazer o plantão. Durante o mês de agosto, né, Felipe? Isso. Vamos mostrar mais coisas. Porque aqui a gente tem mais outro totem, umas curiosidades. Aqui é interessante, cara, ó. Um mascote. Lá de 1972 até o atual aí, ó. Atlante, 96. Sítio, 2000. Atenas, 2004. Pequim 2008, foi uma abertura para uma competição tanta, né? Eu gostei muito do encerramento das Olimpíadas de Pequim. Foi muito boa, e a abertura também foi excelente, muito, né? Primeiro. Mas nossa, o Vinícius aí. Vinícius, interessante. Homenagem ao Vinícius de Moraes. E o Tom, do Bon Jovim, que é o Paralimpíada. Também. Muito interessante mesmo. Bacana. O piso aqui é o piso Interaflex, né? Do implemento. Aqui, como vocês podem ver, tem os mascotes aqui em pelúcia. Aqui a gente tem as sapatilhas, né, Felipe? E aqui a raquete de badminton. Aqui nós temos mais fotos. E aqui a gente tem o monitor mostrando as curiosidades. Aproveitar, né, falar pro pessoal pra poder aproveitar bastante, né, Felipe? Aproveitar bastante. Porque amanhã é o último dia, pessoal. Amanhã é o último dia aqui em BH. Depois eu fui de embora, que é o da luta da mata. Amanhã eu vou de embora. Paris é muito interessante. Aqui a gente tem a bandeira oficial do Comitê, da Comitê Olímpico Internacional. E aqui a gente tem as moedas comemorativas. O pessoal aí tá guardando dinheiro, né, Felipe? Aí, ó. Moeda de 5 reais. Quem nunca viu uma moeda de 5 reais, ó, tá aí. É uma edição comemorativa, infelizmente limitada, né? Que não dá pra você sair por aí gastando uma moeda dessa, né? Vale mais, hein? Essa de 5 reais vale mais que 5, né? Vale mais que a nota é 5. Aqui a gente tem os mascotes. Aqui a gente tem os criptogramas dos esportes. E agora a gente vai fazer mais imagens externas. Aqui a gente tem a escada em piso de chapa de alumínio lavrado, né? Isso, muito bem aqui acabado. Gostei muito. Tapete vermelho também para poder receber a gente, né, Felipe? Muito bem. A recepção aqui é excelente. Aqui a gente tem o outro mascote. Pessoal, aproveitar e tirar a foto, né? Tirar a foto aí. Obrigado. Bom dia. Bom dia. Gostaria de participar de uma enquete rapidinho? A gente acabou de participar da enquete. Obrigada. Então, galera, quando você sai, você participa da enquete.
onde a gente já participou, né? Porque antes da gente fazer as imagens, nós aproveitamos para poder conhecer, né? E eu não respondi a enquete pelo seguinte, as minhas respostas são as mesmas do Daniel. Eu respondi para ele que ele é o manda-chuva aqui do negócio, então deixa para responder. A opinião é parecida. A opinião é parecida. Aí você tem a oportunidade aqui, ó, de tirar foto, ó, no pódio. Aproveitar aqui, ó, você pode pegar, tirar a foto aqui. Lá também com a tocha olímpica, né? Vamos lá, Felipe, vamos lá mostrar a tocha olímpica lá. Segura a bandeirinha do Bradesco aí pra mim, por favor. Então, galera, quem tá patrocinando essa carreta é o Bradesco, Banco Bradesco e o Ministério da Cultura. Aqui a gente tem os cones separando a área com as modalidades olímpicas. Tá aqui um lugar muito bacana pra você vir. Tá no extremo aqui da região sul. Tem ônibus que para aqui na... Aqui, ó. E aqui tá a tocha olímpica, ó. Vocês viram no revezamento, ó. Olha que bacana. A gente já tirou a fotinha, né, Felipe? Agora a gente vai mostrar pra vocês um vídeo. Vamos mostrar ali os outros detalhes, né, Felipe? Vamos lá mostrar aqui, ó. Aqui a gente tem um compressor do ar-condicionado e do todo o sistema de geração de energia. Olha aqui onde é que fica. E ainda tem as tomadas externas. E ele ainda tem um puxadinho ali, ó. Olha que legal, Felipe. Ele faz uma extensão nessa parte aqui, ó, para poder aumentar o tamanho dele. Muito bacana, né? Muito bacana. Ao fundo aqui a gente tem a Serra do Curral, né, Daniel? Sim, a Serra do Curral aqui com a praça, ó. Muito bacana. Gostou? Gostei. Tem abraços? Porque tem agora, abraço. Porque agora a gente, depois dos abraços, a gente vai fazer um corte para poder fazer algumas imagens do cavalo mecânico, do cavalo, né? Volkswagen Constellation. O abraço aqui hoje vai com o Elias Calisto. Vai pro Lirisson Bolo e pra Mari Canela. Abraço pro pessoal. Beleza, pessoal. Mandar um abraço aí pro pessoal que acompanha a gente aí do Rio de Janeiro. Pessoal aí do Novidade do Mundo dos Rodoviários, que tá sempre divulgando os nossos vídeos. Rodrigo Viana, um abraço pra você. Rodrigo, eu peço um favor pra você. Por favor, faça vídeos faça vídeos dos ônibus que estarão aí nas Olimpíadas, levando as delegações pra gente, por favor. Pessoal, agora que a gente filmou o museu, as curiosidades da Olimpíadas, nós vamos filmar agora o cavalo mecânico que transporta aquela estrutura toda. Nós vamos apresentar para vocês aqui hoje, é o Constellation Titan Track Volkswagen 19420. A Divantec, motor MAN, ele está equipado com motorização MAN, câmbio automatizado eletrônico. Ele foi adesivado com o patrocinador oficial da Olimpíada. Que é o Bradesco Seguros. Cubo de roda aí. Colocaram capa de porta, para ficar bonitão. Aqui, como vocês podem ver, está aqui o chassi, infelizmente a gente não vai dar para mostrar as partes internas dele, galera, que a gente não teve autorização, mas tá aqui, ó, suspensão. Aqui a gente, algumas tomadas aqui, ó. Aqui nós temos a parte traseira dele, nós temos aqui o tanque de ar, 32, e aqui o tanque de combustível. O cubo de roda dele já é diferente, né, o Felipe? É bem diferente. O cubo de roda traseira. A quinta roda. A quinta roda. Esse cubo de roda já é o cubo de roda mando do mesmo TGX, né? Do mesmo TGX, bacana. Já não é mais aquele cubo que a gente está acostumado a ver no 17230. 17230, no modelo da Volkswagen, né? Isso. Detalhe do cubo de mão, a base do cubo aqui. Aqui, como vocês podem ver, aqui a gente tem um galãozinho d'água. Pra quem não conhece, né, Felipe, o step fica aqui, ó. Step. E é obrigatório, né? Obrigatório o step, geralmente a gente vê com... Já com o implemento, né? É muito raro a gente ter essa oportunidade de mostrar só o cavalo mecânico. É assim que fica melhor que a gente mostra os detalhes pessoal aí.
e aqui fica a caixa de bateria. E um detalhe interessante, a gente sempre mostra, né, Felipe, nos ônibus, o filtro de ar aqui na frente. No caso do cavalo mecânico, desse aqui, o filtro de ar está aqui atrás, ó. E geralmente também no, nos caminhões também, né? Nos caminhões também. E aqui, ó, o ar entra por aqui, por essa tomada de ar. Ele vai passar por aqui, por esse duto. Vai passar aqui por esse filtro, para ser jogado lá dentro aqui, ó, no sistema de admissão, ó. Todo esse caminho. Olha lá a ventoinha do radiador. Aqui, como a Volkswagen não faz parte, né, do patrocínio e tudo mais, eles foram pegar e cobriram aqui a logo. Não viu que ele colocar a mão lá dentro, a gente tá dando, né, tá? Se eu for filmar, você filma assim, tá? Por gentileza. Beleza. Se acontecer alguma coisa, eu vou ficar de novo. Ah, tranquilo. Detalhe aí, ó. Vetrônico novamente. Que foi preservado, mas tamparam o Titan ali na frente. Tamparam. E tamparam o Constellation lá em cima. Que tinha que ter deixado, né? Tinha que ter deixado. 420 cavalos. O pessoal aí às vezes que critica a Volkswagen, né? Fala, ah, não, a Volkswagen é fraca e tal, que não sei o quê. Olha aí, 420 cavalos. Os faróis aqui, eu gostei muito desse conjunto ótico, né? Tá? O farol aqui, ó, esse aqui é opcional, tá? E esse vocês estão vendo aqui, tá? Que veio com ele. Ah, o pessoal que acompanha a Fórmula Truck. Mandar um abraço aí pro pessoal que acompanha a Fórmula Truck. Que a Volkswagen tá liderando o campeonato, liderando, né? Tem o meu xará lá, o Felipe Jafone. Felipe, né? Jafone, que é da equipe Volkswagen. Da mesma equipe faz parte a Débora Rodrigues. Débora Rodrigues. A musa da Fórmula Truck. A musa, é. O caminhão rosa, né? Isso, caminhão rosa. Então, galera, tá aí o Constellation. Todos os nossos vídeos das Olimpíadas, sobre as Olimpíadas, do quadro Curiosidades, a gente vai estar sempre mostrando um veículo. A gente vai estar mostrando um veículo e, ligado a esse veículo, a gente vai estar mostrando também algum recurso das Olimpíadas. Algum recurso, Espero que vocês tenham gostado desse quadro Curiosidades, que a gente faz o esforço aí pra gente estar sempre correndo atrás, correndo, né? Atrás de novidades. E durante as Olimpíadas a gente vai trazendo. Eu sei que muita gente não está a favor das Olimpíadas, o pessoal está meio receoso, mas é aquele negócio, a gente precisa registrar. O problema não são as Olimpíadas, o problema foi o momento que ela veio. O momento, né, que ela veio, justamente. Que ela veio num momento ruim e que tiveram oportunistas que utilizaram mal esse momento, usaram, né, Felipe? Usaram mal esse momento, infelizmente. E tá aí a nossa crítica, não em relação às Olimpíadas, não em relação aos patrocinadores. É o momento que foi. Mas e sim aos políticos. Isso, que se aproveitam dela de maneira ruim. Não é, Felipe? Exatamente. Mas a gente está aí trazendo para vocês as novidades, curiosidades, questão dos veículos que vão trazer as delegações aqui para BH. A gente vai correr atrás para trazer aí o máximo de informação e conhecimento para vocês. Então, galera, curta, comente, compartilhe. Acompanhe a gente aí pelas redes sociais. Tá aí, ó, Constellation pra vocês. Fui!